Fala galera, hoje eu vou estar ensinando para vocês o quadradinho de Fá, que dá para tocar esse partido alto aí, dá para tocar várias outras músicas, beleza? Então vamos pro vídeo. Fala galera, para fazer o quadradinho, vamos usar quatro acordes, como o nome já diz, né? Quadradinho. Então vamos lá. Vamos usar o Fá maior, Ré com sétima, Sol menor e Dó com sétima. Esses quatro acordes vai ser usado para tocar essa música, vai lá e várias outras que dá para tocar com esses quatro acordes, beleza? Eu vou estar trazendo mais quadradinho com mais música que dá para tocar para vocês nos próximos vídeos, beleza? Eu vou dar play aqui, vou acompanhar mais perto aqui para vocês verem a mudança de acorde e tudo mais, beleza? Vamos lá. Galera, então o vídeo de hoje foi o quadradinho de Fá e a música que dá para tocar com ela. Dá para tocar várias outras músicas, é só você pesquisar aí que vai ter várias que leva no quadradinho de Fá, o Revelação principalmente, beleza? Fala galera, e aí? Deu para entender como funciona aí os quadradinhos, o tempo que muda os acordes? Então é isso aí, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, já deixa seu like, compartilha aí com os amigos. Eu vou deixar na tela minha playlist ensinando a tocar e ensinando a fazer a batida padrão do samba e pagode, beleza? Então já compartilha aí com quem quer aprender e tamo junto, é nóis. Vou deixar também meu canal de jogo, passa lá, se inscreve que vai estar me ajudando bastante. É isso aí, galera. Chora cavaco, que Deus abençoe a todos. Tamo junto e é nóis.